Fala futuros aprovados, boa noite! Estamos aqui pontualmente às 21 horas e 15 minutos com o nosso Deixando a Concorrência Para Trás: Método Sormani Matemática. Galera, como é que você vai deixar a concorrência para trás? Aprendendo o Método Sormani. Separamos aqui algumas questões, ó, independentemente do concurso que você vai fazer, todas as questões aqui selecionadas são assuntos que caem mais do que Neymar no concurso que você vai fazer. Então, prestem atenção, questões super recentes, onde dentro das questões eu vou mostrar a teoria esquematizada, como detonar como deixar a concorrência para trás. Então, deixa o like aí no vídeo, curta e compartilha, comenta aí, galera, e vamos embora. Gente, essa questão de número 1, um, uma questãozinha agora, ó, super recente da FGV, ó, 29 de 9 de 2024. Questão da prova do TRF, galera. Concurso altamente concorrido, uma questão sobre regrinha de três. Vamos lá. Em um acampamento militar, o cozinheiro sabe que 50 soldados consomem 20 quilogramas de feijão em cinco dias. E aí diz, a quantidade de feijão que 60 soldados... Consumirão em 15 dias é de. Gente, esses probleminhas que têm grandezas, né? Grandezas é algo que pode ser contado, né? É algo que pode ser medido. Então, quantidade de soldados eu posso contar, tá? Quantidade de dias eu posso contar. Então, tudo que eu posso contar que eu posso medir são grandezas. Quando você pega probleminhas que têm grandezas, e ele pede o valor de uma dessas grandezas. Eu tenho uma regra de três. Só que aqui é uma regra de três composta. Por que composta? Porque eu tenho três grandezas: soldados, quantidade consumida em quilograma e quantidade de dias. Muita gente vai fazer isso aí por setinha, vai perder tempo. Eu vou mostrar um dos métodos, ó. Você vai utilizar o método da causa consequência. Professor, o que seria isso? Esse método, ele vai fazer com que a gente não precise comparar as grandezas, se é direto ou inverso, por exemplo. Basta você utilizar um pouquinho do português, ó. A consequência é o que o sujeito faz. Tá? O que o sujeito faz, o que é produzido, o que é consumido, o produto final é a consequência. O sujeito aí, os soldados, você vai perguntar: soldados, vocês estão fazendo o quê? Eles vão dizer o quê? Estamos consumindo quilogramas de feijão. Então, ó a quantidade em quilogramas de feijão consumido é a consequência. Galera, descobriu quem é a consequência? O resto é causa, ó. Quem seria aí causa? A quantidade de soldados e a quantidade de dias. É só separar, ó. A consequência da causa. Beleza. Vamos agora colocar os dados: ó. 50 soldados consomem 20 quilos em 5 dias. Vamos lá. E aí, ó, a quantidade de feijão, não sei. Vou chamar de X, que 60 soldados vão consumir em. 15 dias. Primeiro passo, facinho facinho, né? Descubro quem é a consequência. É o que o sujeito faz. Descobriu a consequência, o resto são as causas. E aí, galera, o que é que acontece, ó? Qual é a dica? Sempre na causa você vai passar uma reta, sempre a sua causa na vida é reta. Retidão. Então, ó, sempre na causa, nos elementos da causa, você vai passar uma reta, ó. Reto na causa, reto na causa. E aí vai fazer agora o seguinte, ó. A reta que tá em cima desce, a reta que tá embaixo sobe. É sempre assim, ó. Reto na causa. Quem está em cima, desce. Quem está embaixo, sobe. Você vai multiplicar ó, quem está na mesma reta. Vamos lá: 50 vezes 5 vezes x. Igual ao produto que está na outra. Ó. Quem? 60 vezes 15. Vez 20, gente ó, eu posso cortar aqui ó, zero de um lado, zero do outro, tranquilo? E aí eu vou fazer o seguinte: ó, ficou 60 vezes 15, vezes 2, esse 5 vezes 5 está multiplicando, ele passa dividindo. Ó. Então vai passar para baixo. Esse 5 vezes 5. Quem quiser simplificar, faz. Ó, 60 dividido por 5. Sobra 12. 15 dividido por 5. Sobra 3. E aqui 2. Ó, 12 vezes 3, 36. 36 vezes 2, 72. 72 quilogramas, ó. Letra C. Só isso. Reto, reto na causa. Quem tá em cima, desce. Quem tá embaixo, sobe. Galera, quem tem dificuldade em simplificar, poderia fazer essa questão assim, ó: 5 vezes 5 vezes x. 25x. E aqui 60 vezes 15 dá 900 vezes 2. 1800. Aí quem é x? Ó, o 25 tá multiplicando, passa dividindo 1800, ó, dividido por 25. Galera, se você pegar aí 1800. E dividir por 25, isso vai dar exatamente quanto? 72. É por isso que eu digo, ó, simplificar é vida. Tá aí, ó, Guilherme falando que gabaritou essa prova e fez o curso do exato para Gabaritar. Guilherme, beijão, meu amigo. Você merece, batalhador. Sempre estava lá conversando comigo. É isso aí. Vamos embora. Gente. Essa aqui, ó, do TRF1 foi para analista judiciário, ó. Essa aqui para técnico. Vamos lá. Olha o que ela diz. Em um supermercado, uma lata de certo produto foi anunciado com preço e oferta. Ou seja, ó, e 6,49 por 1,99. O valor do desconto é aproximadamente, vamos lá. Toda a questão que ele fala em desconto, em aumento, em porcentagem. Primeira coisa que você vai fazer é verificar quanto foi primeiro desconto em dinheiro. Então vamos lá, ó de quanto foi o desconto? Aí, em dinheiro, ó. Perceba que esse desconto aí, né, ele tá em reais. Então eu vou pegar aqui, ó, 6,49 e vou subtrair de quanto? De 1,99, porque ó, de 6,49 por 1,99, se eu subtrair R$ 6,49 menos R$ 1,99, né? Isso aqui dá quanto? R$ 4,50. Eu vou ter quanto foi o desconto. E aí você vai fazer, ó. Sempre o que eu tenho no início é 100%. 6,49 é 100%. Só que eu quero saber. De quanto foi o desconto em porcentagem, ó. cinquenta, que foi o desconto é X. Gente, sempre quando você pega essas questões, que ele quer saber quanto foi dado de desconto, de aumento de porcentagem, ó. É só fazer o cruz credo. Então, vou multiplicar aqui cruzado, ó. Vai ficar 6,49 vezes X, né, que dá... 6,49x igual a 4,50, né? Vezes 100, né? A vírgula vai andar duas casas. Vai ficar 450. Quem é x, ó? O 6,49 tá multiplicando, passa o quê? Dividindo. E aí, galera, o que é que eu vou fazer? Ó, continha com vírgula... Vamos eliminar as vírgulas, ó. Vou andar duas casas embaixo. Vai ficar 649, né? Como eu andei duas casas embaixo, eu tenho que andar duas casas em cima, né? É só acrescentar dois zeros, ó. Então vai ficar quanto aí? 45 mil dividido por quanto? Por 649. Gente, essa continha aí ela vai dar Aproximadamente, ó, vamos parar aqui 69,33%, ou seja, aproximadamente um desconto de quanto? De 69%. Galera, olha, Tranquilinha, ó. Questão agora, super recente, TRF, primeira região. Vamos embora. Questão 3, Instituto Acesse. O senhor João deixou uma herança de 60 mil que deve ser dividida entre três filhos: Bruna, vou chamar de B. Carlos, vou chamar de C. E Rodrigo, de forma proporcional às suas idades. Galera, quando ele diz de forma proporcional, é de forma diretamente proporcional. Ele vai pegar 60 mil e vai dividir de forma proporcional às suas idades. O que quer dizer isso? Quem tem mais idade ganha mais, quem tem menos idade ganha menos. E aí ele disse. Bruna tem 24 anos. Carlos tem 30 anos. E Rodrigo tem 18 anos. E aí ele diz: a quantia da herança destinada a Rodrigo. Gente, eu já falei aqui, isso cai. Em toda a prova de concurso, galera, mandou dividir em partes diretamente. Se você tem o todo e você tem as partes, pegue o todo. Pra que, Pegue o todo e divida pela soma das partes. Então, peguei aí, ó. O todo, quanto? 60 mil. E dividir isso por quem? Pela soma das partes. Vai ficar 60 mil, ó. Dividido por quem? 24, aí mais 30, 54, né? 54 dividido, aí 54 mais 18, vai ficar... 72, galera Ficou aí 60 mil Dividido por quanto? 72, vamos simplificar Isso aqui, gente, ó Por 6 Vai dar 10 mil Por 12, né? Se eu quiser ainda simplificar Por 2 Tá Daria quanto? 5000 sobre 6. Eu ainda vou fazer o seguinte, ó. Eu já podia simplificar isso aqui por 4, ó. Isso vai dar quanto? 10000 dividido por 4. 2500 dividido por quanto? Por 3. Professor, por que você não pegou logo 60 mil e dividiu por 72? Porque quando eu fizesse a divisão, não ia dar um resultado exato. Então você tem que ter a manha de quando você verificar que vai fazer a divisão e o resultado não vai dar exato, você deixa isso em forma de fração. Lembre, quando você pega o todo e divide pela soma das partes, ó. Isso aqui que você está encontrando é o valor de uma parte. Olha. Uma parte é 2.500 dividido por 3. Só que eu quero, Rodrigo. Rodrigo aqui tem quantas partes? 18. É só você fazer o quê? 18 vezes quem? Quanto é o valor de uma parte? 2.500 sobre 3. Gente, ficou facinho, ó. Simplifique. 18 por 3. Vai sobrar 6. Quem é 6 vezes 2.500? 15.000. Tem 15.000 aí como resposta. Diga, professor, tem resposta. Lady Lady B. Deixa eu dar um macete aqui para vocês, ó. Quando você perceber que tá pegando o todo, dividindo pela soma das partes, porque quando você pega o todo e divide pela soma das partes. Você está encontrando o valor de uma parte, de uma cota. Na hora que você for dividir, se você perceber que o resultado não vai dar exato, por isso que eu deixei em forma de fração, você simplifique as partes. Ó, Vamos lá. 60 mil dividido em partes diretamente proporcionais a quem? 24 Trinta e dezoito. Galera, simplifique todas essas partes por seis. Aqui vai ficar quatro. Aqui. 5. E aqui. Três. Não me interessa mais isso. Você pode simplificar as partes. Não tem problema. Você não pode simplificar os 60 mil. Mas as partes você pode. E aí você vai fazer a mesma dica, ó. Quem é o todo? 60 mil divida pela soma das partes. 4. Mais 5 mais 3. Ó. Vai ficar 60 mil. 4 mais 5. Dá 9. 9 mais 3. Dá 12. Olha que beleza. 60 por 12 aqui dá 5, ó. Acrescentando os três zeros cinco mil o que é cinco mil o valor de uma parte só que ele quer Rodrigo ó Rodrigo aqui quando a gente simplificou ele ficou com quantas partes três partes só que cada parte vale quanto cinco mil 3 vezes 5 mil dá quanto? 15 mil, galera. Aqui é método soma, gente. Vou repetir. Pegou o todo, dividiu pela soma das partes. Viu que a divisão não vai dar exata? Foi por isso que eu deixei aqui em forma de fração, né? O que você faz? Simplifique as partes. Que aí vai dar bonitinho. Então, tá aí. Passamos pela questão 3. Vamos embora. Gente, questãozinha ó do Instituto Mais. Giovana comprou cinco figuras de ação e as deixará uma ao lado da outra em uma prateleira ela pintará cada uma das figuras com uma de três cores possíveis né de modo que as figuras adjacentes né que estejam do mesmo lado não possuam a mesma cor assinale a alternativa que apresenta quantas são as maneiras diferentes que Giovana pode pintar as figuras de ação vamos lá quando você pega esse tipo de questão, que ele chega na prova e diz, quantas maneiras, quantas são as possibilidades, você sabe que isso aí é um problema de análise combinatória. Então vamos lá. Você tem aqui, ó, ao todo, cinco figuras de ação. Ó. Vou botar assim. Uma. Duas três, quatro, cinco. E você tem aqui, ó, três cores disponíveis. Suponha que são essas cores, ó: verde, azul, azul. E preta, essas são as cores, galera. Veja, eu vou começar a pintar por aqui, quando eu for pintar essa primeira figura, eu tenho três possibilidades. Ou eu vou pintar de verde, ou de azul, ou de preto. Então, ó, eu tenho aqui três possibilidades. Suponha que eu vou e pinte isso aqui de verde. Aí o que, é que vai acontecer? Ó, eu vou pintar essa aqui. Essa aqui, que eu vou pintar agora, ela não pode ser verde. Professor, por quê? Porque duas adjacentes. Não podem ter a mesma cor. Como eu já pintei essa primeira aí de verde, essa segunda não pode ser verde. Então, essa segunda: Ou ela é azul ou ela é preta. Então, aqui eu tenho quantas possibilidades? Duas. Mas suponha que eu pintei isso aqui de azul. Agora eu vou pintar essa aqui, ó. Essa daqui só não pode ser azul. Só não pode ser azul. Por quê? Figuras adjacentes não podem ter a mesma cor. Então ela só não pode ser azul. Então, ou ela é verde ou ela é preta. Então, aqui eu tenho quantas possibilidades? Duas. Suponha que eu peguei isso aqui e pintei de novo de verde. Não tem problema. Vou pintar essa aqui, ó essa aí tá o que é que acontece ela só não pode ser verde por quê porque figuras adjacentes não podem ter a mesma cor beleza então o que é que acontece se ela não pode ser verde ou ele é azul ou ela é preta tem duas possibilidades suponha que aqui eu peguei e pintei de preto Quando eu for pintar essa aqui, ó, ela só não pode ser preta, mas pode ser o quê? Verde ou azul. Quantas possibilidades? Duas. É só multiplicar. 3 vezes 2, 6. Vezes 2, 12. Vezes 2, 24. Vezes 2, 48 aí, como resposta, letra A de aprovação. Bonitinha, né? Show de bola, né? É isso aí. E galera, última questão, questão top, viu? Top. Questão da Selecom, que vai elaborar a prova da PM Sergipe para todos os números reais x e y define-se define-se isso aqui ó como sendo a soma dos inversos de x e de y galera ele está dizendo que isso aqui é a soma dos inversos de x e de y o inverso de x é 1 um sobre x. O inverso de y é um sobre y. Ele está dizendo que isso aqui é essa soma. E aí ele diz: portanto, esse número aí é igual a. Vamos lá. Galera, você vai resolver isso aí de dentro para fora. Vamos lá, ó. Eu vou primeiro resolver isso aqui. Vamos lá. Pelo que a gente aprendeu, ó. Mzão, parêntese, 2 e 3. Isso aqui é o x. Isso aqui é o y. O que foi que ele disse? Que esse m aí, de x e y, é a soma dos inversos. Então vai ficar aqui... 1 um sobre 2, mais quem? Mais 1 um sobre 3. E aí eu estou somando a fração 1 meio mais a fração 1 um terço. Eu já ensinei a vocês aqui o método do peixe. Para que, é que serve o método do peixe? Quando você vai somar frações ou subtrair frações que os denominadores são diferentes. E aí, você não precisa tirar o MMC, ó. Você vai desenhar o peixinho. Vai ficar esse vezes esse, 2 vezes 3, 6. Agora, ó, esse com esse, 1 um vezes 3, 3. Agora, esse com esse, 2 vezes 1, um, 2. Você vai agora o quê? Somar. 3 mais 2, 5. Isso vai dar 5 sextos. Isso vai ficar, então, assim, ó. Emisão de quem? Quem é isso aqui que a gente calculou? Cinco sextos. E aí, vírgula quem aqui? Quatro. Então, ó, é como se isso aqui fosse o X, e isso aqui, o Y. E o que é isso aqui, gente? O que, é que a gente faz? Soma os inversos, ó. Qual é o inverso? O inverso de 5 sextos. É só inverter a fração, ó. 6 quintos. Mais... Quem é o inverso de 4? Ó, o inverso de 4. Gente, 4 é como se fosse 4 sobre 1. Um. Quem é o inverso de 4 sobre 1? Um? 1/4, um né? Tá vendo? 1/4. Um então, o um inverso de 5 um sexto é isso. O um inverso de 4 é 1/4. Um Como é que eu somo? Isso aí. Método do peixe, ó. Esse com esse. 5 x 4 20. Cruza. C vezes 4 24. Cruza. 5 x 1 5, ó, oh, né? Mais 24 mais 5, 29, 29 Sob 20, letra D de Deus. Galera, tá vendo como os caras sabem criar questões? Gente, é isso. Ficamos por aqui. Quem não segue, galera, o nosso Instagram, segue aí o nosso Instagram, o Instagram do Exatas Pra Gabaritar, entra no grupo do Telegram. Essa aula vai ficar gravada. Quando acabar agora a aula, curta aí e compartilha. Isso é muito importante aí para todos nós. Fiquem ligados aí que a gente vai ter vários eventos. Meus amores, beijão. Muito obrigado e vamos juntos! Valeu! Fui!